Mais um vídeo pra vocês aí. Hoje vamos fazer esse acesso aqui, ó, né, que vocês estão vendo aí. Olha aí, aqui já a curva, né, e ali já pega a BR pra ir pra cidade, é um acesso à cidade ali. Ok? Vamos fazer esse acesso hoje aqui. E praticamente vai o dia todo aqui pra fazer esse acesso, né, que é bem comprida essa estrada aqui. Ok? E aí eu vou estar mostrando aí pro pessoal aí, pros iniciantes. Podem ver aí que eu já dei uma limpada na beira da estrada aí, ó. É. Tirei um pouco da sujeira. Olha aí. Empurrei pra frente, ali pro lado ali, ó. Aí o caminhão já tá dando uma molhada também aqui na beirada aqui. Apesar que choveu, pessoal. Mas a chuva não resolveu muito, porque tava muito seco, ó. Mas na beirada tá bem úmido. E aí o caminhão tá dando mais uma molhada. Aí dá pra fazer um serviço bacana aí pro pessoal aí. Tá ok? Vou fazer esse acesso aí, pessoal. Vamos lá então. Bom, pessoal, vamos fazer esse acesso aqui agora, né, para tirar essas costelas aí, que tava raspada, para dar uma melhorada nessa estrada aqui. Apesar que é uma estrada de bastante movimento, mas é tranquilo, eu vou fazer por partes aqui, por etapa aqui, né, para dar tempo dos caminhões dar uma olhada aí, tá? Apesar que choveu, mas a chuva não foi o suficiente para dar uma encharcada na terra aí não, tá? Aí tá tendo que dar uma olhada ainda nos cantos aqui para trazer o material pro centro. Ok? Olha aí, e como vocês podem ver, eu já dei uma empurrada nessa sujeira aí pro canto, mas tá muito suja a beira da estrada. Até uma parte ali, uma parte pra frente, o pessoal, né, os moradores aí mantém limpo, né, fica bom de trabalhar. Mas aonde não tá limpo, tá horrível de trabalhar. A trepidação aqui é muito grande, né, devido a essas costelas. Ah, pessoal, como eu falei pro pessoal que tá iniciando, olha, aqui eu já tô cortando e ó, tem um esgoto aqui, ó. Eu já vou aproveitar, olha aí, já vou abrir no esgoto, ó. Já entro nele, já deixo ele aberto, ó. Olha aí, ó. Já deixo ele aberto. Que depois eu já não tenho que entrar mais nele. Então eu já deixo ele pronto, tá ok? Olha aí. E esse já tá pronto. Então assim, quem tá iniciando, é aí, olha aí pra vocês verem. Então procura, né, já ir cortando o próprio corte, já deixando os esgotos abertos, pra depois vocês não ficar perdendo tempo com o esgoto, tá? Essa saída de água aí. Um chama esgoto, outro saída de água, outros desaguador, né? Varia muito, ok? Olha aí, pessoal. Agora eu tô na leira aqui, ó. Né? Tô na leira aqui. É, descartando ali pro lado direito. Depois eu puxo ela de volta. E agora é só tirar as costelas mesmo, né? Soltar o material todo aí no meio, o cascalho.
Bom, pessoal, essa parte aqui tá pronta, né? Terminei aqui, como vocês podem ver. Agora eu vou fazer essa parte da frente ali agora, né? Aqui só tá dando uma raspada, tirando as costelas e tampando os buraquinhos aqui, uns buraquinhos que tem, né? E dando uma ajeitada mesmo a estrada aí para deixar a estrada transitável, ok? Pessoal, essa beira aí, ó, eu não descartei porque ela tá cheia de capim, igual vocês estão vendo aí, ó. O pessoal gradeou aí, ó, tentei descartar ali atrás, mas vira só bucha. E aí sai jogando aquelas buchas em cima da cerca do proprietário aí, ó. Aí isso não vai dar certo, tá? Então, pra evitar isso, vamos deixar quieto aí, né? Só deu uma encostada aí no material no canto aí e puxei o cascalho pra cima de volta. Aí vocês podem ver aqui, ó, que é tudo cascalho, tá, pessoal? Olha aí. Ok? Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui, pessoal. Curtam, compartilhem o vídeo, pessoal, comente, ok? Pessoal, um abraço aí ao Lucas, ao Adriano e a todos do canal aí, pessoal. Forte abraço, pessoal, e até um próximo vídeo aí.